Fala galera, Renatinho aqui. Esses foram alguns dos timbres das combinações que essa guitarra pode fazer. Para você que é apressadinho e não quer saber do upgrade que foi feito nessa guitarra, vai lá pro final do vídeo que tem várias outras combinações de timbres, beleza? Para você que quer saber, essa guitarra era aquela lá que eu chamava de Larosa, lembra? Aquela guitarra rosa? Dá uma sacada aí, lembra dela? Lembrou, né? Então, eu resolvi pintá-la de preto, fazer uma loucura totalmente para vocês saberem de perto. É muita coisa que eu fiz, tá? Muitos detalhes. Então, vou fazer uma imagem de perto e falando de cada detalhe que foi feito. Confere aí. Então, pessoal, começando aqui os detalhes dela. Primeiro que ela era rosa, pintei ela de preto, né? O preto é muito difícil mostrar, né? Qualquer poeirinha aparece também, mas ficou um espelho, tá vendo? Se eu aparecer aqui, ó, vocês estão me vendo lá. E ficou um espelhão, né? Linda demais. Eu adorei. A grande mudança aqui, essa escala, ela estava bem desalinhada. Eu tirei todos os trastes, alinhei a escala, deixei ela bem retinha com raio 16 e coloquei trastes extra jumbo de inox, tá? Então, os trastes fantásticos, né? O braço com a pegada perfeita. Coloquei o nut de osso. Coloquei os rebaixadores do Graphtec. A grande diferença aqui nesse headstock, né? O headstock, vocês lembram da Memphis, ela tinha aquela ponta aqui, né? Então, arredondei ali com a mão, serrei tudo na mão, tá? Uma micro retífica aqui, fui fazendo, lixando na mão e tal. Pintei de preto. E, claro, às vezes os caras pegam fazer isso e colocam aqui Fender. Coloca outra marca, ou então coloca a própria marca, né? Pra mim é ridículo, né? Então, ela era uma Memphis, né? Então, coloquei Memphis. Se ela fosse uma Giannini, eu colocaria Giannini. Se ela fosse uma Tajima, eu colocaria Tajima. Então, uma Memphis. Eu cortei o Baita Jima que vem aqui embaixo e coloquei ali na ponta para dar um charmezinho, né? Então, ficou com esse headstock estilizado que eu curti pra caramba, tá? Então, dando um outro charme pra guitarra, né? Aqui, como vocês já sabiam, na rosa lá foi colocado os captadores Malagoli com três push-push aqui, ó. Dando muitas possibilidades de timbre, né? 20 algumas coisas, tá? Aqui eu mostrei para vocês apenas 15, mas tem mais combinações, né? Aqui é um 59 Rails, aqui é um Dallas e aqui é um HH777. Fantástico demais. Vamos sacar a parte de trás. Então aqui é a parte de trás dela, espelhão total, né? Esse é o chamado preto ouro negro metálico, tá? Agora, a grande sacada foi esse braço. Esse braço aqui, ele era um braço meio gordão, assim, eu não gostava do shape dele, sabe? Então, eu resolvi mudar o shape desse braço. Então, taquei a grossa aqui, diminuí bem o shape, a pegada. Agora, eu sinto como se eu estivesse tocando a minha Fender, sabe? Mudou tanto na grossura aqui, né? A espessura que era... Eu não lembro quanto que dava, mas eu deixei com 21 milímetros por 22 e 22 ponto alguma coisa. E diminuir bastante essas curvas aqui, ó, fazendo com que o encaixe da mão ficasse muito legal. E daí ela tinha um verniz mais brilhoso, eu tirei naturalmente, né? E coloquei um verniz fosco que desliza bem a mão, com uma pegada muito legal. E aqui, outra grande diferença foi colocado as tarraxas Gotô, valorizando pra caramba a afinação. Muito legal, né, pessoal? E a boa notícia é que essa guitarra está à venda, tá? Se você tem interesse em comprar essa guitarra com essas super modificações, manda um e-mail para mim aqui e eu respondo teu e-mail com os detalhes para você estar adquirindo ela, beleza? Confere os outros timbres aí, então.